Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Oi, nossas crianças lindas! Você sabe que hoje aqui vai ter papinha? É, hoje a gente tem papinha. A mamãe vai fazer várias papinhas de vários sabores diferentes. Você aí de casa, gosta de ver comidinha pra boneca? Gosta? Se você gosta, amiguinho, já vai deixando seu like aqui pra minha mamãe ver e saber que você gosta e fazer um monte de outro vídeo legal, hein? Vamos lá, mamãe! Olá, amiguinhos! Para nossa brincadeira de hoje, eu vou usar alguns potinhos super fofos com orelhinhas do Mickey. Olha só que bonitinho! Ele é todo transparente, tem essa tampinha aqui vermelha, que é com a orelhinha do Mickey, e é super fofinho. Se você não tiver um potinho desse em casa, você pode usar qualquer um que você tenha. Eu vou usar esse misturador que veio com uma das minhas bonequinhas. Vou precisar também de creme de cabelo, um pouco de água e corante alimentício de algumas cores diferentes. Eu vou começar pelo meu mixer. Vou colocar aqui um pouquinho de água. Pronto! A primeira papinha vai ser de ervilha, então eu vou usar esse corante alimentício aqui na cor verde. Opa! Já foi bastante. A primeira vai ser de ervilha. E agora eu vou colocar um pouquinho de creme. Só um pouquinho mesmo. Pronto. Já está bom, porque eu não quero que a papinha fique muito grossa, porque assim fica difícil a minha baby comer e também pode entupir o caninho dela. Então vamos lá. Vamos lá, vamos mexer bastante. Esse mixer aqui é super legal. Mas se você não tiver um mixer desse, você pode fazer com a colherzinha. Não tem problema algum. Mistura igual e fica super gostosa a papinha para nossas babies. Pode misturar também num liquidificador. Não tem problema algum. Pode usar a sua imaginação. Vamos ver como tá? Será que já tá legal? Deixa eu ver aqui. Misturando bem. Pra ficar bem misturadinho e tá ficando com uma cor linda, olha só. Um verde bem escurinho, que é a cor da papinha de ervilha, que fica muito boa. E é a primeira papinha que as minhas meninas comeram. Uau, tá super legal. Eu vou pegar uma colherzinha aqui pra misturar um pouquinho mais. Olha só, a papinha ficou pouquinho líquida e um pouquinho cremosa, porque assim fica fácil para poder descer no cano das meninas. Agora eu vou colocar no potinho. O primeiro potinho. Vamos colocar aqui. Que delícia! Olha que papinha linda! De um verde bem bonitinho. Agora é só fechar aqui. E pronto, a primeira papinha já está pronta. Agora vamos para a segunda papinha. E vamos para a próxima papinha. Um pouquinho de água. Essa próxima papinha vai ser com corante alimentício na cor vermelho. Então ela vai ser de morango. Que delícia, as meninas vão adorar. Algumas gotinhas. Ai, tá difícil de pingar, hein? Vamos lá. Pronto. Algumas gotinhas do corante vermelho. Agora eu vou colocar um pouquinho de creme. Prontinho. Assim já está ótimo. E agora é só misturar. Vamos fechar. E vamos lá, hein? Que delícia! Olha essa cor de papinha. Deixa eu ver, será que já está gostoso? Eu acho que sim, hein? Uau, olha que cor linda! Adorei! Vamos para o próximo potinho. Vamos abrir aqui. E colocar a nossa papinha de morango. Bastante cremosa. Ai, minhas meninas vão comer bastante hoje. Vamos fechar aqui. Olha que fofinho. Agora é só guardar aqui e vamos para a próxima papinha. Próxima papinha. Um pouquinho de água. Pronto. A próxima papinha que eu vou fazer vai ser uma papinha de maracujá. Então eu vou usar esse corante aqui, que é amarelo. Algumas gotinhas. Prontinho. Que delícia. As meninas vão adorar. Um pouquinho de creme. Já está ótimo. E agora só precisa bater. Vou fechar aqui. E vamos lá. Que delícia. Eu acho que já está super legal.
Deixa eu ver. Vamos abrir. Uau, que linda! Eu acho que foi a cor mais linda até agora. Vamos lá para mais um potinho. Que fofinho! Ai, que cor linda! Eu adorei essa cor amarela, hein? Muito lindinha. Mais uma papinha pronta. Mais uma papinha. Água. Corante alimentício na cor violeta, porque vai ser de uvinha. Eu vou fazer bem clarinha essa. Então, vou colocar só uma, duas gotinhas, porque eu quero que ela fique um pouquinho clara. Será que vai ficar um pouquinho clara? Vamos ver. Um pouco de creme. Não precisa colocar muito, muito creme. E agora é só misturar. Vou fechar aqui para não vazar nem um pouquinho. E agora vamos misturar. Mas tá uma delícia. Sempre que eu dou papinha para as minhas meninas, quando elas acabam de comer, eu dou algum líquido para elas, água ou um suquinho, porque aí não fica entupido o caninho delas. Desce tudinho para a fraldinha. É claro que faz aquela bagunça na fraldinha. E aí é a hora de trocar a fraldinha nas nossas babies. Vamos ver se já ficou bom. Deixa eu ver aqui. Opa! Olha que cor linda! Mais um sabor de papinha saindo. E vamos abrir aqui. Olha que fofinha! Essa aqui ficou cheia de pedacinho. Se você não gostar dos pedacinhos, é só misturar mais. Mas as minhas meninas adoram pedacinhos. Mais uma papinha pronta. Vamos para a próxima. Mais uma papinha saindo. Um pouquinho de água. Essa próxima papinha eu vou fazer com corante rosa. Então eu vou fazer de tutti-frutti. Que delícia! Uma. Opa! Ai, esse corante vive caindo várias gotinhas a mais, hein? Será que vai ficar bonitinho com várias gotinhas a mais? Um pouco de creme. Já está ótimo. E agora vamos mexer. E vamos lá, mexendo, hein? Papinha, fique rosa, hein? Vamos mexer para um lado, mexer para o outro. Pra misturar bem, ficar bem lindo. Ai, Amandinha, minha baby alive mais comilona. Prontinho. Já está ótimo. Essa papinha de tutti-frutti. Que rosa lindo que ficou. Mais um potinho. E vamos lá. Ai, que lindo. Olha só que bonitinho. Ah, essa acho que ficou a mais fofa de todas, né? Vamos fechar aqui. E vai pro seu lugarzinho, papinha. Vamos para a próxima. Mais uma papinha. Que saborosa. Essa nova papinha vai ser de laranja. E eu vou usar o corante alimentício na cor laranja. Algumas gotinhas. Ah, vai ficar super bonitinho essa papinha também. Todas as papinhas ficam lindas. Eu adoro todas. Um pouco de creme. Prontinho. Agora é só fechar bem para não derramar a papinha das minhas meninas. Pronto, e vamos misturar. Deixa eu abrir aqui e vamos ver se já está pronta. Ah, está super prontinha. Olha só que linda! Mais um sabor de papinha saindo. Delícia, hein? Essa papinha de laranja. Ah, a corzinha também ficou super fofinha. Deixa eu fechar aqui e vamos lá. Mais um sabor de papinha, super delicioso. E vamos fazer mais uma papinha doce. Será de que sabor é? Doce ou azeda, hein? Porque essa aqui é de limão. Pode ser um pouquinho doce e um pouquinho azeda, né? Vou colocar algumas gotinhas. Uma, duas. E um pouco de creme. Vamos lá. Essa papinha vai ficar linda também, hein? Linda e gostosa. Deixa eu fechar aqui. Aqui em casa, as minhas meninas comem a papinha do almoço e a da sobremesa também. Será que já está boa? Deixa eu ver. Acho que sim. Ai, que linda! Próximo sabor de papinha: limão. Um azedinho doce muito bom. Deixa eu fechar aqui. Prontinho. Um azedinho doce. Agora falta só mais um sabor. E vamos para o último sabor: um pouco de água. Ah, o último sabor vai ser de quem adivinha? Blueberry! O sabor que as meninas adoram demais. Na verdade, elas adoram todos, né? Mas de blueberry é sempre muito diferente. Algumas gotinhas. Um pouco de creme.
Pronto, e agora é só misturar. Misturar bem, se você quiser que ele fique bem batidinho. Vamos lá. Vamos mexendo. Vamos lá. Vamos mexendo, mexendo, mexendo. Mexe para um lado, mexe para o outro. Acho que já está bom, hein? Ficou uns pedacinhos de blueberry. Olha que lindo! E é o nosso último sabor de papinha. Minhame, vamos lá. Olha que azul mais lindo. Vou colocar aqui a tampinha que é a orelhinha do Mickey. E o nosso display de papinhas está pronto. Nossa, mamãe, ficou lindo, né? Ficou assim, Laurinha. Você viu quantos sabores diferentes de papinha? Eu vi, mamãe, e eu achei super legal. Mamãe, já sei, você quer experimentar, né? Eu quero, mas eu queria dividir com as minhas irmãs também. Ah, que bom, Laurinha. Com quem você vai dividir? Eu vou dividir com a Lilo, com a Melzinha, com a Zuzuba. Sei, com mais quem? Com a Yumi. Vou dividir com a Nath. E com a Mandinha, Laurinha. Com essa eu também vou dividir, né, mamãe? Você não sabe que se eu não der pra Mandinha, ela fica se olhando uns 40 anos. É, eu sei, Laurinha. A Mandinha é mais desfomeada, né? Isso, você aí, quer ver a gente experimentar essas papinhas todas, quer? Ah, se você quer, já dá o nosso like aí e compartilha o vídeo com seus amiguinhos, que amanhã a gente volta experimentando essas papinhas todas, não é, mamãe? Isso mesmo, Laurinha. Amanhã eu vou trazer minhas meninas para experimentar todas as papinhas gostosas. Então é isso, Quinhanchinha. Um beijo pra você, hein? Até o próximo vídeo. O mexo a papinha de machã, Bubu. Nada de babá, é a hora de papá. Papa tudinho, Bubu. Sem fazer malquiação. Nada de pegar nada. Ô, Bubu, ô, vai. Sem malquiação, hein? Isso. Não, Bubu, come tudo. Vira pra cá pra mamãe, vira. Isso. Nada de pegar. Para com isso, Bubu. Vamos papar. Você tá com sedinha? Deixa a mamãe te dar aqui o chuquinho de machã. Muito gostoso, né, Bubu? A minha Bu é tão boazinha, gente. É, vira aqui. Chega, Bu. Nada de fazer bagunça, hein? Vem. É, tá. Não, Bubu. O meu anzinho, Bubu. Vamos comer. Que bom, né, Bubu? Que delícia, Bubu. É. Bom, né? Olha a sujeira que a Bubu faz. Vamos beber, vamos. Cheio de bagunça, Bubu. Tá gostoso, né, Bubu? Ai, meu Deus, minha Bubu. Deixa a mamãe limpar essa boquinha. Cheio de bagunça. Pra você terminar de comer. Tá dormindo, Bubu? Tá dormindo, Bubu? Bubu! Acordou, minha Bubu! Toma. Toma, papajinho. Vira pra mamãe. Vira, Bubu. Vira pra mamãe, Bubu. Isso, vira pra mamãe. Gostoso, né, Bubu? Que delícia, gente. A Bubu adora papá. E ai, Bubu, fez sujeira, Bubu. Olha aí a sujeira. Meu Deus, Bubu. Que bagunça, Bubu. É nada de pegar, Bubu, nada disso. Toma, mais um pouquinho de choco. Isso. Que delícia, mamãe. Choco bom. Você quer mais mamajão, Bubu? Quer? Toma. Mama tudinho. Isso, que delícia, Bubu. Muito bom, né, Bubu?
E é isso aí, amiguinhos. Não se esqueça de deixar o seu like e compartilhe esse vídeo com seus amiguinhos para todo mundo ver como a Bubu é fofa, não é, Bubu? Ei, Bubu, dá mais uma olhadinha para as crianças, Bubu. Bubu! Ah, Bubu! Olha para cá, Bubu! Olha, minha Bu! Olha, minha Bu! Olha a cara da minha Bu toda suja! Tchau, amiguinho!